Enfrentamento. Derrotem seus inimigos. É tudo que eu peço. Obteve a liderança. Dois derrubados. Os momentos de clareza são como armas, Arcano. Dois por um. Perdeu a liderança. Dois por um. Você obteve a liderança.
liderança foi perdida, mas a batalha ainda está acirrada. Cinco minutos. Ainda muito jogo. Estão na liderança. Dois derrubados. Dois derrubados. Faltam 3 minutos. Outra batalha vencida. Para a próxima luta!